Olá a todos, meu nome é Vasco Esteves, eu sou advogado em Portugal e eu tenho optado nestes últimos vídeos por responder a questões. Questões que me são colocadas com frequência, eu opto por fazer um vídeo. Entendo que desta forma chego ao maior número de pessoas e consigo ajudar muita gente. Uma dessas questões prende-se com os processos dos netos. Nós sabemos que houve alterações à lei da nacionalidade e que antes tínhamos que apresentar provas de efetiva ligação, ou seja, como se diz no Brasil, os vínculos com a comunidade portuguesa. Podiam ser as viagens regulares para Portugal, ou ter residência em Portugal, ou fazer parte de uma associação portuguesa no Brasil há mais de 5 anos. E com as alterações à lei da nacionalidade, que entraram em vigor no dia 11 de novembro de 2020, a comprovação é diferente. Essas provas não são mais exigidas e temos que comprovar o conhecimento suficiente da língua portuguesa. E, sendo o Brasil um país de língua oficial portuguesa, essa comprovação é relativamente simples. Mas as questões que me colocam, uma dessas questões, é a seguinte. O meu pai está vivo. O meu avô é português. O meu pai tem que requerer nacionalidade portuguesa antes de mim? Ora, respondendo de forma clara e objetiva, ter não tem. O vosso pai não tem que requerer nacionalidade portuguesa antes de vocês. No entanto, como disse, com estas alterações os processos foram facilitados. E, sendo os processos mais fáceis, a demanda, naturalmente, como se diz no Brasil, vai aumentar. E, portanto, se o vosso pai requerer nacionalidade portuguesa, eu tenho um vídeo onde falo sobre isso, acerca dos prazos, se o vosso pai requerer nacionalidade portuguesa antes, o processo do vosso pai vai demorar 3 ou 4 meses. Idêntico prazo vai demorar o vosso processo. Depois do vosso pai ser português, o vosso processo demorará também 3 ou 4 meses. Ora, um processo de neto saltando uma geração, se antes estava a demorar cerca de 2 anos, com estas alterações que vieram facilitar estes processos, o processo vai demorar mais de 2 anos. E, portanto, ponderem bem se, estando o vosso pai vivo, não vale a pena ele requerer nacionalidade portuguesa antes. Eu entendo que sim, mas, de todo modo, deixo ao vosso cuidado. Se gostaram deste vídeo, deixem o vosso like, deixem o vosso comentário também no vídeo, partilhem o vídeo com os vossos amigos e, se ainda não fizeram, subscrevam o canal. Muito obrigado a todos.